Ymir, se sempre soube que somos deuses, por que inventou a história de Odin nos querer seguir até Jotunheim e chegar lá antes de nós, ou não que foi? Não era mais simples eles quererem nos mortos porque somos deuses e sentirem que somos uma ameaça? Não podemos excluir essa opção. Se as manhas de Odin são subtis e os seus propósitos... Seja obra de Odin. Boa tentativa! O pai e a mãe sempre disseram que todos os deuses são maus. Mas não somos. Tyr não era. Freya também não. São os deuses Æsir que são maus. E sabe o que mais? Odin tem razão. Somos uma ameaça. Porque sabemos o que são e podemos derrotá-los. Bem, nem todos. Ainda não. Magni fez o seu melhor e morreu. Não são melhores que nós. E vão se arrepender de terem começado esta luta. Thor! Culpou-me a mim! A mim! Pelo que fizeste a Magni! O meu próprio pai chamou-me cobarde! Parece que não fez só isso! Afasta-te! Ou terei de terminar o trabalho dele! Eu vou te matar! Não. Ele foi espancado. Não vale a pena matá-lo. Ele devia pagar pelo que disse sobre a mãe. Eu disse não. Mas somos deuses. Nós podemos fazer o que quisermos. Isso foi o que eu disse à tua mãe antes de lhe dar o que merecia. O que estás a fazer? Esta faca é muito melhor do que a da mãe. Mataste contra a minha vontade. Perdeste o controlo. Não tens estado a ensinar-me a matar? Tenho estado a ensinar-te a sobreviver. Somos deuses, rapaz. E isso torna-nos um alvo. De hoje até ao fim dos nossos dias estás marcado. Eu ensinei-te a matar, sim. Mas para te defenderes, rapaz. Nunca para a tua satisfação. Mas ninguém queria saber dele. Que diferença faz? Há consequências por matar um deus! Porquê? Como sabe disso? Como sabe disso? Olha, o Tom, rapaz. Quero lá saber. Estamos a ir por aqui.
Escapou-nos alguma coisa? Apetece-lhe rastejar sobre os cadáveres outra vez? Devia ter empurrado Modi para junto de todos estes tipos mortos. Alerta, rapaz. Se Modi nos encontrou, Paldur não está longe. Ótimo. Também tenho algo para lhe dizer. Não tens. Vais deixar-me tratar dele. Para que o possa matar, porque é o que fazemos aos inimigos, certo? Porque ele faria o mesmo connosco? Farei apenas o que for necessário. E eu ajudarei. Não. Aqui, rapaz.
espera. Esta sala, mas precisamos de outra forma de subir. Atrás de ti! Esqueceste o teu treino. Variado. Será que Modi conseguiu cortar a ligação com a Árvore do Mundo para nos obrigar a vir aqui? Outra Valquíria. Podemos tentar libertá-la? Não podemos deixá-la assim, irmão. Não me apresses cabeça. Quando estivermos prontos, atacarei. Atacar! Ah!
liberdade. Onde está a tua rainha? A minha rainha? Ela fez-lhe isto. Está a deixar os mortos conquistar Midgard. Não é verdade. Eu também não queria acreditar nisto, mas temos de a encontrar. Onde está ela? Não sei dizer ao certo, mas o Roaxtol Af-Valkyr, se o Concílio das Oito for reunido, talvez responda à nossa convocatória. Temos mais valquírias para caçar. Sim, mas pelo menos sabemos onde encontrar Sigurd. Mas onde encontramos as importantes valquírias? Bem pensado, irmão. Muspelheim, Nifulim. Sigurd não teria problemas em aprisionar as suas... valquírias fora de Midgard. Ainda não!
Irmãos, tenham cuidado. Os túneis que vejo nas paredes mostram sinais de atividade recente de dragão. Já matamos esse dragão. Ah, a sério? Bem, como correu? O que é que diz? Quero lá saber! Matámos tudo o mais que havia na montanha! Tem mais de nos quer desviar! Por aqui! À carga! Rapaz!
Como queira. Já não precisas de mim, hein? Vá lá, vocês os dois. Este silêncio está a ficar desconfortável. Não se preocupe com isso. Estamos focados. Quase lá. Finalmente. Bem, aqui está uma visão que homem algum deve ver. Obrigado. Rapaz, a runa.
Traz por cima. Uau! Jotunheim! Conseguimos! Bonito, não é? Bem, eu lembro-me de uma vez. Irmão, cuidado! Tiveste saudades? Corre, rapaz! Atravessa a ponte! Eu consigo! Larga-o! A sério? Baldur, deixa-o ir! Leva-me a mim! Eu farei tudo o que... Cala-te! Este tempo todo a pensar precisava de ti! Mas é só músculo! Parece que o rapaz é o cérebro! Do filho da mãe. Sai daqui, rapaz. Sim, por favor, miúdo, foge. Deixa que o papá faça o trabalho duro por ti. Larga-me! Acalma-te, rapaz. Não estás pronto para isto. Eu estou pronto! E eu que pensava que a minha família era fodida. Oh, o teu pai tem razão, rapaz. Estás longe de estar pronto. Agora podes fazer o favor de agarrar nisto por mim? Obrigado. Adeus! Quando desistir? Não! Se aproxime! Do meu filho! Ah!
ativam a ponte! Ei, eu fiz uma pergunta! Rapaz, está bloqueado! E quando a ponte abrir, todo o peso de Asgard desmoronará em cima de ti. Acabou. Será? Assim seja. Baldur! Não! Ouve-me! Deixe-me ajudar! Larga já isso ou matá-lo, ei! Sabes que o mato! O que fizeste? Tu ouvir-me-ás e não dirás uma palavra. Eu sou teu pai. E tu, rapaz, não estás em ti. Zangas-te muito facilmente. És imprudente, insubordinado e estás fora de controle. Isto não perdurará. Honrarás a tua mãe e abandonarás este caminho que escolheste. Não é tarde demais. Esta discussão está longe de terminada. Estamos aqui por tua causa, rapaz. Nunca te esqueças disso. Não acredito que voltámos a El. Não só El. É o pior lugar de El onde nos podias ter trazido. Vejo um barco. Leva-nos lá. Só nos leva a meio caminho do Templo Tyr. Mas ao menos leva-nos para longe daqui. Durante mil gerações mortais, o Guardião da Ponte mantinha-os vivos fora deste lugar. Mas como lhe arrancaste o coração, aqui estamos. É engraçado como isto se desenrolou. Sobre a mãe. Rapaz. Era mesmo eu. Mas somos deuses. Podemos fazer o que quisermos. Anda embora, rapaz. Isso foi o que eu disse à tua mãe antes de lhe dar o que merecia.
Não, era eu. Eu não faria aquilo. Não deambulas nesses pensamentos. Aqui não. Certo. Temos de continuar. Está bem. Cabeça, o que foi aquilo? Não são só os velhos e doentes que vêm para Helheim. Os criminosos também vêm. Ele não pode distinguir entre nós e aqueles que são torturados por estas visões. Comparamos isto. Saindo de Hel, o mais rápido possível. Não vou deixar que me torture. É como disse Mimir. É apenas uma ilusão. Não era eu. Não. Mas é quem te tornaste ultimamente. Olha. Tirar-nos-ei daqui. Seja eu quem for. Eu tirar-nos-ei daqui. Tu seguirás ordens. Talvez eu não seja um seguidor. Era bom que fosses. Agora deixa-me concentrar. Não pretendo apressar-te, mas mais rápido? Deixa-me pensar. Vejo Baldur adiante. Não, eu jamais... Mantém-te escondido. Oh.
Ouça. Tu não tinhas o direito. Eu tinha todo o direito. Sou a tua mãe. Não tinhas esse direito, bruxa. Não sinto sabor, nem cheiro, nem consigo sentir a temperatura desta sala. Banquetear, beber, mulheres, tudo desapareceu. Mas jamais terás de sentir dor outra vez. A morte já não tem qualquer poder sobre ti. Preferias morrer? Nunca sentir outra vez? Sim. Sim. Preferia morrer. Sim. Desfaz isto, mãe. Não posso. Por favor. Por favor. Por favor, desfaz. Não é assim que funciona. Por favor. Filho, confia em mim com o tempo. Agradecer-me-ás. Nós podemos tratar disto, prometo, confia em mim, eu sei o que... Sim, sim. Não, se não consegue resolver isto, mãe. Vá lá. Mata! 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 Vá lá! O que tu me fizeste? Freya, é mãe dele. Por que não nos contaste isso, cabeça? Acreditas que me esqueci de contar? Não acredito. Estou confuso. Asseguro-te que não tenho razões para manter isso em segredo. Ali está o barco. Falaremos mais sobre isto. Em breve.
sei se está em condições de navegar. Servirá. E agora? Dá-me espaço para trabalhar. Já fizeste que chegue. Não te esqueças, este barco só nos leva até parte do caminho. O templo de Kir junto ao topo de uma tremenda queda d'água. Infelizmente, estamos a jusante. Ou seja, mesmo que cheguemos intactos, teremos de subir uma queda d'água. Os Vanir construíram o melhor navio de sempre. E esse voa! Skiff Blofnir? Sim. Porque foi concebido para voar. Este não. De qualquer modo, este é o barco que temos. Terá que bastar. Talvez o maior iceberg que alguma vez vi. Ao menos o fogo dá-nos calor. E agora? Está tudo calmo? Paz, seu pai. E agora as velas estão soltas? Observa. Fica no barco. Não acredito. O pai fez uma lanterna voadora gigante. Para ficares no barco.
falar, irmão. Já percebeste que acabou, certo? Mesmo que cheguemos a voltar a Midgard, tu e o Baldur destruíram o único portal para Jotunheim, estamos sem opções. E aquele rapaz, ele está a passar por muita dor. A mente está tão confusa. Atreus, não é preocupação tua. Pode vir a tornar-se a preocupação de todos, se não fizeres nada. Não é preciso ser o homem mais inteligente do mundo para ver isso. Atreus. Posso ajudar? Os dois. Conseguimos! Estamos livres! Nós vamos conseguir sair daqui. Enfrenta-me, pai! Chegou a hora de acabarmos isto! Sim, meu filho. Chegou. Não. É aquela voz outra vez. Sabe de quem é? Eu não sei. Segura-te! Quanto tempo até chegarmos ao templo? Pois, estou a gelar. Desde que mantenhamos a velocidade e as chamas não se apaguem, chegaremos a tempo, rapaz. Oh!
Ymir, como pode o fogo ainda estar aceso? Acreditas em magia? Ou naquelas lâminas? Ver o arpão! Está na hora! Olha em redor e vê o que fizeste. Era o teu plano? São ambos loucos! Abandonemos este reino. Já! Desde que não tenhamos destruído o caminho de volta. Penso que foi para aqui que Odin trouxe as melhores pistas sobre Jotunheim.
falar de Odin. Como seria o seu gosto atroz em qualquer lugar? Olhe para aquilo! É o painel que falta sobre Tyr. Odin deve tê-lo roubado. Mas porquê? Ele tem sempre as suas razões. Posso ver? Bem, isto é muito inesperado. Porquê? O que significa? Não faço ideia. Não é inesperado. Cabeça! Olha, aquele é claramente Tyr. A viajar de alguma forma. Talvez magicamente. Mas o que é que isso tem a ver com os gigantes ao ponto de lhe dedicarem um altar? Temo que isso não seja nada claro. O que são aquelas runas nos cantos? Não são runas. Símbolos de outras terras. Significam... guerra. Sim. Como é que... Eu te conheço demasiado bem. Oh... Os olhos dele são joias, como os teus. Claramente demonstram a dádiva da visão que os gigantes nos ofereceram. Deixa-me ver mais de perto. Interessante. Muito interessante. O que é aquilo? Planos secretos, escondidos por Tyr para que ninguém os encontrasse. Ninguém sem ser ele ou outros em quem os gigantes confiavam. E mesmo debaixo do nariz de Odin, eu prometi que vos levaria a Jotunheim. O que queres dizer, cabeça? Disseste que não tínhamos outras opções. Não vês, irmão? Odin nunca perdeu a esperança e nós também não devíamos perder. Ele sabia que havia uma pista aqui, mas nós é que a encontramos. São planos de uma chave para uma câmara que Tyr manteve escondida. Eu não sei onde nos levará ou o que encontraremos, mas é um caminho. Como criamos esta chave? Eu sugiro pedir a um anão. Acho que sei a que porta esta chave pertence. Perto da água. Lembra-se? Aquilo que tu viste. Eu não vi nada. Não me viste com uma pessoa? Um homem velho? Que homem velho? Podemos ir? Sim. Muito bem. Muito bem. Regressemos a Midgard e tentemos fazer a tal chave. Onde andará o anão? Baldur é filho de Freya. Pois é. É sempre chocante quando ouço, mas obviamente eu sei isso. Mas quando penso em Baldur e Freya, eu... Mimir? Sim, rapaz. Freya? O que foi, irmão? Cabeça, conta-me a fraqueza de Baldur. Baldur foi abençoado com invulnerabilidade a todas as ameaças físicas ou mágicas. Espera, o que se passa? Está enfeitiçado para não dizer o que sabe. Estou? Estou! É isso mesmo. Oh, pergunto-me há quanto tempo estou assim? Desde que teve na minha cabeça a sua mercê? Ou quando descobri a fraqueza de Baldur? Mimir! Sim, rapaz? Disse que descobriu a fraqueza de Baldur. Disse? Mas Baldur foi abençoado com invulnerabilidade a todas as ameaças, físicas ou mágicas. Chega! Isto significa... Consegues criá-la? É uma arma... Armadura?
ou outro instrumento de guerra dos quais eu sou o mestre a criar. Não? Então esquece. Mesmo que quisesse criar tal traquitana insignificante, ainda estragava as minhas ferramentas a trabalhar em algo tão delicado e efeminado. Então telha. Caldeio e também lâminas com escória de escape. Usa camadas finas, alternadamente. Muito bem, Espertalhão. E onde achas que vou encontrar um bom pedregulho de escória de escape de qualidade? A última vez que vi um, ainda conseguia ficar rijo nas partes baixas. Cala a boca, isso é... Onde é que tu? Tive de sujar as mãos. Bem, não fique separado! Mãos à obra! Quê? Tu não te importas de trabalhar em algo que não seja uma arma? Ah, porra, por que não? O que foi? Eu também posso crescer. Cuidado com o cabo. Solta bem o teu pulso. Mantém tu o pulso solto. Preciso de mais calor aqui. Já sei. Vais temperar esse aço por mais tempo. Não é preciso. Arrefeci-o 3 vezes com óleo de Drogur. Inovador. E sanitário. Seu chique espertinho. Nunca é tarde para aprender um truque novo, não é? Não, não é. Aqui está. Não, não te esqueças disto. Tira-me esse sorriso. É bastante assustador. É que é muito bom ver-vos juntos. Mas agora a runa na vossa marca parece diferente. Sim, ao preço de reforjar algo que se partiu. Eu sabia. Vocês adoram-se um ao outro. Oh, para com isso, princesa. Estou quase a chorar. Eu gosto mais da marca nova. E tu? Temos trabalho a fazer. Eu e o meu irmão temos um novo projeto. Agora que nos voltámos a falar. O que querem? Com a pedra da Molar e o martelo que nos trouxeram, Brock e eu fabricaremos a de Vegrag Fikre, a lendária armadura dos anões. Só precisamos de mais 3 ítanos míticos para começarmos a martelar. Quais são? Não sei. A armadura é uma lenda pura com detalhes mais obscuros que o cu de um Ulvar. Esperas que encontremos peças de uma lenda? O velho Motsu Egniro, o rei anão, encontrou 2 peças. Todos sabem disso. Mas depois foi em busca da terceira e... Puf! Desapareceu. Talvez encontrem pistas na sua fortaleza em Coenungsgard. E vejam só. Uma pedra de acesso a Coenungsgard. Tem o teu nome nela, o que é realmente estranho como uma merda. A fortaleza é a nordeste daqui, atrás da torre do rei de Svartulfim. Enorme estrutura de pedra com atmosfera aterradora. Saberás quando a vires. Os irmãos Huldra estão de volta. Oh, mal posso esperar por começar. Nunca pensei ver o dia em que trabalharia no fim. Mas sinto-me bem. Especialmente por isto. Trabalhei sozinho durante tantos anos. Quase me esqueci o quão útil é ter outro par de mãos. Esqueci-me de que é tão mais fácil derreter escória de escape com outro que estou atento à temperatura.
era tudo o que tinha para dizer.